Olá, pessoal. Tudo bem? Boa tarde. Lucas, Eliane, tudo bem? Que bom ver vocês aqui Boa tarde, Marcos. para mais um call de resultados. Tudo bem com vocês? Bom ver vocês aqui. Então, vamos rapidamente para nossos resultados de agosto. Gostaria de compartilhar aqui com vocês. E hoje a apresentação está na sede? Hoje a apresentação está na sede, Lucas, aqui no nosso escritório, na Matheus Leme. Bom você falar isso, porque eu já queria dar uma novidade. A gente agora saiu das baias, né? A gente tinha duas baias e a gente foi para uma sala bem bacana aqui. Tem quatro locais assim para a gente trabalhar. Ali vai ficar uma televisão com alguns indicadores. A gente já comprou uma maquininha de café e aí tem essa sala aqui. Cabem quatro pessoas nesse escritório aqui. Espero que todos possam. Caramba, eu poderia tirar o compartilhamento, ficaria mais fácil para ver, né? Mas enfim, eu posso botar eu como spotlight. Enfim, uma sala bem bacana aqui. Na Matheus Leme, tem quatro locais de trabalho, quatro mesas de trabalho ali. A gente vai botar uma televisão, um cafezinho. Quem quiser conhecer a gente, venham aqui tomar um café, vai ser super bacana, vai ser muito bom. Ontem a gente teve a reunião da empresa, né? Um dia antes de call de resultados, tem a reunião da empresa, onde se junta todo mundo. Aí a gente juntou ali na sala de reuniões, é uma sala bem bonita, com uma TV. E alguns calls de resultados foram lá. Então, foi bem bacana. Muita coisa acontecendo. Eu queria também compartilhar com os senhores que a gente lançou recentemente o site de RI, né? educaçãoclássica.com/RI. Então, tem aqui o nosso site, né? E a gente lançou um site aqui chamado RI, Relações com. Uma coisa que a gente já queria há muito tempo. Então, deixa eu voltar aqui. E aí, todos os resultados vão estar aqui, né? Logo assim que. Marcos, um momento. Vinícius e Rejane, desculpa, eu não sei quem é, mas comentou que não tá ouvindo. É porque tá faltando conectar o áudio aqui. Eu tenho uma observação aqui dizendo que falta conectar o áudio. Exatamente. Agora foi, Vinícius e Rejane. Acho que agora vocês estão escutando, né? Então vamos lá. Eu estava falando rapidamente sobre esse site aqui que a gente montou. Era um sonho também que a gente queria montar, eu já tenho sonho há muitos anos. Então, a ideia é que os relatórios fiquem aqui, ó, de julho. Temos a apresentação, o vídeo e o áudio. Vocês podem acompanhar no SoundCloud ou no Spotify, YouTube. Então, vocês podem ver os resultados aqui, as apresentações. A ideia é que fique um track record aqui, com todas as apresentações andando nessa linha que a gente quer, que é montar uma governança, mesmo com um estágio bem early stage aqui, que a gente está, né, que ainda não faturou nem 2 milhões. A gente deve fechar esse ano ainda com 2 milhões. E aí captura de novos interessados para investidores, né? Seja um investidor, você aperta aqui e aí começa a conversar comigo para ser investidor. A intenção é que a gente comece a botar na internet esses vídeos, comece a ter um tráfego maior e em janeiro a gente consiga fazer a nossa rodada de investidores, né? E trazer 200 mil, se Deus quiser. Então, começando, né, com o nosso disclaimer, que é o futuro a Deus pertence. A gente vai fazer aqui algumas informações que a gente tem, mas não quer dizer que a gente saiba o futuro. Resumidamente, esse é o disclaimer. E olhando para o nosso DRE, né? Então, a gente tem aí, está fechando o trimestre provavelmente com 500 mil, né?
Um aumento, sim, não tão significativo, já vou falar sobre isso. Receita líquida, não tão significativo aumento, mas já está 400 mil. E aí o bottom line, sim, um aumento significativo. A gente começa a ter uma margem interessante. 70 mil, o que é uma margem líquida, EBITDA de 40 e líquida de 14%. A nossa previsão é que no quarto trimestre não entregue tanto assim, e a gente feche com 2 milhões. Exibir. A gente fecha com 2 milhões. No quarto trimestre, a gente está perseguindo 500 mil, né? E uma margem líquida de 6%, né? Então, resumidamente, esse mês foi um pouquinho mais apertado. Não consegui trazer uma apresentação aqui mais bem feita, né? Mas, como eu digo, assim, é importante entregar o trabalho, não apresentações bonitas, né? Então, isso que eu queria comentar. Agora, alguns pontos, né? Depois a gente pode voltar para números, mas alguns pontos que eu queria falar. Eu acho que a receita vem crescendo, né? Tudo bem, mas alguns movimentos vêm acontecendo. Atualmente, a base de matrículas, né? Está chegando bem próximo de 800 matrículas, e a gente está se descolando um pouco das mães, de contato com as mães, então a gente percebeu isso e a evasão escolar está vindo, né? Então a gente quer endereçar esse issue com algumas ações, né? Primeiro, é o projeto de regionais, que é um projeto bem bacana. Você ter regionais, a Bárbara, como direção acadêmica, falando com essas mães todo mês, né? Uma vez por mês, com cada regional, né? Então, quatro regionais do Brasil a gente definiu. Então, toda segunda-feira de noite ela fala com cada regional, né? Então, desenvolve aquela regional. E as mães estão adorando, elas falam, poxa, que legal, tal. E aí comentam, e aí falam que o produto é legal, tal, e outras mães escutam, e isso é muito bom. Uma vez no trimestre, a gente quer fazer um evento com as mães, com os pais e com as crianças, um show de talentos. Vai ser muito bacana. E uma vez por ano a gente quer visitar essa regional, ir lá no Nordeste fazer um evento de um dia, ir lá no Sudeste, ir lá no Sul, assim por diante. Então, com isso, a gente acha que vai se aproximar muito, muito das mães. A gente vai pegar a mãe pelo braço, né? Isso vai ser muito, muito importante. E a gente vai conseguir diminuir fortemente essa taxa de evasão, que não deixa a nossa. Nosso crescimento líquido acontecer, né? O crescimento está acontecendo, mas como tem uma evasão, que eu calculo em torno de 4, 5%, e você tem um crescimento de 20%, né? Então você não consegue ter um crescimento muito forte. É um problema que eu já tinha falado com algumas pessoas, e me falaram assim, que eu achei bem bacana. O mais importante é que o problema está mapeado e está endereçado. Então, acho que esse trimestre vai fechar com a solução desse problema sendo endereçado, e no quarto trimestre vamos voltar com o crescimento que a gente via no primeiro e segundo trimestre, né? Mas, mesmo assim, a gente já está entregando um resultado muito bom, né? Provavelmente vai fechar ali 1.900, 2 milhões, contra uma base de 600 mil do ano passado, né? Então, um crescimento bem bacana aí, né? Então, são essas coisas que eu gostaria de falar. A gente está trazendo várias pessoas novas. E agora eu gostaria de abrir para perguntas e respostas. Hoje eu queria fazer um call um pouquinho mais rápido, só para estar aqui. E talvez fincar assim, que eu venho pensando, fincar uma apresentação um pouquinho mais longa, talvez meia hora, 40 minutos, só a cada trimestre, né? E a cada mês a gente faz uma conversa um pouco mais rápida, perguntas e respostas. Então, eu gostaria de abrir aqui para perguntas e respostas. Lucas, Kalian, Vinícius, Jorge Souza, quem quiser falar, ficaria muito feliz se vocês mandassem alguma pergunta, a gente pudesse discutir
sobre algum ponto aqui. Olá, Vinícius, tudo bem? Você pode falar. Estou me ouvindo bem aí? Sim, 100%. Tudo bom? Não sei se a gente se conhece. É a primeira vez aqui no, na reunião, a gente se falou da última vez pelo WhatsApp, né? Ah, que legal. Tô lembrando agora. Já tinha sido a última reunião, aí você até me mandou alguns materiais, aí essa é a primeira que eu estou participando. Bom, até para me apresentar aqui, tenho interesse em participar como investidor, não é nada como um grande investidor também, né? Mas visualizo esse mercado de educação à distância como um mercado crescente, né? Por conta da minha formação como pedagogo, tá? Então, talvez eu traga algumas dúvidas aqui mais operacionais e isso, no meu ponto de vista, esteja ligado diretamente com potencial da empresa em gerar caixa, em gerar faturamento, etc. Certo. Quanto tempo que os assinantes, vou chamar de assinantes aqui, quanto tempo que eles ficam? Mais ou menos. O cara faz uma matrícula em Boa janeiro pergunta, e Vinícius. fica Boa pergunta. até o final do ano, ou tipo assim, dá 3 meses ele corta, dá 4 meses ele corta. Qual tem sido o tempo médio que o assinante fica dentro da plataforma? Boa pergunta, Vinícius. Então, essa questão do long time value, né? Que é você analisar long time value, é quanto tempo o cara fica, qual é o seu CAC, né? Qual é o seu custo de aquisição, e ver um sobre o outro, né? Seu custo X, e ele fica aqui comigo 5X, então ele me deu lucro, né? Agora, seu custo, o CAC é 10X, e ele fica aqui 2X, então ele me deu prejuízo. Então, esse número é ótimo, só que a gente não tem esse número. Eu tenho um feeling assim, né? Porque você viu lá a receita é 2 milhões, então a gente é um projeto pequenininho ainda, né? Muita coisa a gente não tem. Braço e energia para calcular, né? Mas eu diria que a grande maioria fica aí pelo menos mais de um ano com a gente. E eu tenho um custo de aquisição que eu calculo aí entre 50, R$ 100 para trazer uma pessoa para cá, né? Então, isso é um número bacana que eu podia estar trazendo mais para frente. É uma coisa que vai gastar um pouquinho de energia para entregar esse número, então não sei se eu consigo, mas é uma coisa que eu vou anotar aqui para ficar no meu radar para te entregar. A ideia desse call de resultados é exatamente isso, Vinícius. A pessoa vai, fala, pô, é importante, aí eu tenho que saber assim, será que eu tenho braço para entregar esse número, né? Por exemplo, você viu ali que eu não fiz uma apresentação em PPT, bonitinha, como tem nas empresas, né? Porque eu tô aqui na operação mesmo, né? Então, você não tem um board assim que tenha dinheiro para fazer apresentações bonitas, né? É um projetinho pequeno, né? Ele cresce muito rápido, mas ao mesmo tempo é muito pequeno e muitas coisas não tem. Mas a gente quer aos poucos entregar nisso, né? A gente entregou hoje o Relações com Investidores, né? Site sensacional, que era um sonho que a gente tinha de entregar. E aos poucos a gente vai entregando, né? Eu acabei de falar que eu queria parar de entregar a apresentação mensal e começar a entregar trimestral para fazer uma coisa mais bacana. E aí já está mapeado. Esse long time value é uma coisa que eu venho pensando há muito tempo, de ter o número certinho, entendeu? E aí, não sei se eu te respondi, mas é isso que eu penso, assim, em breve a gente consegue entregar esse número que realmente é muito importante ter. Respondeu sim. Por que que eu pergunto? Porque eu vejo na academia um potencial muito grande de captação. Por exemplo, como que eu vim parar aqui? Eu já tinha visto a academia por pesquisas pessoais, mas essa vez que eu me candidatei como investidor foi quando a Sâmia divulgou o perfil falando que os filhos dela faziam aula aí. Você tem assim uma excelente influencer dando a validação para coisa.
Exatamente, Vinícius. E essa validação, ela tem um potencial de captação de cliente muito grande. A última apresentação que eu assisti, você mandou o vídeo, eu lembro você ter falado que ainda não começou o processo de captação massivo, colocar Exatamente. tráfego, colocar influencers, etc., até justamente para você conseguir ajustar a operação e não ficar no, né, não entregar um produto de baixa qualidade. Legal, isso é ótimo, né? Você ajustar o seu produto ali antes de fazer uma captação grande. Então, assim, se sem essa captação de massa, vamos dizer assim, você já tem 800 assinaturas e tal, acho que vale a pena a gente entender o quanto que o produto vai conseguir fidelizar o cliente. Né, no sentido de quanto tempo que eu vou conseguir manter esse cliente dentro da base, seja um projeto de 1 ano, né, porque geralmente os projetos escolares eles têm essa média, né, de 6 meses a Não, com um ano. certeza, Vinícius. Se conseguir manter, se essa for a média de permanência do aluno dentro da plataforma, a gente consegue ter um parâmetro maior do potencial do produto em si, né? Não, com certeza, Vinícius. Se você pensar assim, a gente vai, em média, que a pessoa faça um curso com a gente quer que ele faça vários cursos com a gente. Hoje, a prateleira lá tem 12 produtos, né? Então, em média, a pessoa paga aí 250, R$ 300 para a gente, por uma matéria, né? Eu queria que ela pagasse em volta de 1.000, 1.500 por filho para a gente, né? Se eu faço isso, a base sai de 800, que gera hoje 2 milhões, ela geraria 8 milhões com a mesma base. Só se eu aumento o ticket, né? E esse ticket já está no bolso da mãe. Ela normalmente gasta isso com cada filho, 1.000 a R$ 1.500. Mas, por exemplo, ela gasta aí R$ 3.000 por ano por matéria com a gente. E vamos supor em inglês, assim, né? Então ela vai precisar ficar aí pelo menos uns 3 anos com a gente. Então tem 9 mil ali que ela vai gastar com a gente. E eu tenho um CAC, vamos supor, de 50, vamos supor 100, R$ 200, e ela dá 9 mil, e eu tenho uma margem aí de 10, 20%, 10, 15%, né? Então esse long time value já se paga, com certeza. Agora, o que que precisa fazer é foco na evasão escolar. Eu não consigo trazer, o que acontece de vez em quando, Sam e outras pessoas influencer falam, e aí você tem um pico muito alto de matrícula, assim, tem 200 mães querendo entrar. 200 mães querendo entrar, o SDR, que é Sales Developer Representative, que é a moça lá, a Evelyn, que cuida falando com essas mães, não consegue conversar com 200 mães. Então, algumas ficam chateadas porque não conseguem entrar, entram de mau jeito, né? E você tem que casar muitas coisas, casar a demanda, casar com o SDR, conseguindo conversar com essas mães, e casar com o corpo acadêmico, né? Eu preciso de professores. A nossa escola não tem parede, então eu consigo expandir ela muito rápido, né? Mês passado a gente abriu uma empresa nos Estados Unidos e a ideia é que hoje a gente tem por volta de 30 pessoas trabalhando aqui, gerando 2 milhões no Brasil. Ano que vem a gente quer contratar mais 30 pessoas, gerando pelo menos US$ 500 mil lá nos Estados Unidos, né? Então, a nossa escola não tem parede, a gente consegue crescer muito bem, muito rápido, mas tem que casar esses processos. Então, a gente está aprendendo muito com o SDR como montar o melhor processo. Negócios ganhos, tem um gráfico constante de crescimento, não de soluços, né? Porque soluços é muito ruim, então a gente tem um gráfico constante de crescimento, a gente está conseguindo entregar isso. Precisa melhorar nos processos de atendimento e segurar na mão da mãe, porque se você não segura na mão da mãe, ela vai ficar abandonada e vai falar assim: vou embora. Não é só entregar matéria. A mãe precisa de um professor, de um coordenador, segurando na mão dela. Vem cá, ó, vamos fazer homeschooling, vamos ensinar catecismo para o seu filho, vamos ensinar literatura, segurar na mão, isso é muito importante, que a gente está querendo com as regionais e os encontros trimestrais e os encontros anuais. Feito isso, eu acho que mais 6 meses a gente aprende a fazer isso. A partir de ontem, a gente já começou a mandar duas campanhas na internet, R$ 200 cada uma. E a gente está em pipeline mais 6 campanhas para mandar. A gente vai ter 6 campanhas simultâneas de vários produtos
perpétuas, todos os dias, gastando R$ 1.000 por mês. Com isso, a gente acha que vai trazer 300 leads qualificados para o funil e a Evelyn vai fechar no mínimo 70 negócios, o que vai gerar R$ 16.000 de crescimento. Então, a gente vai investir 1.000 e vai ter 16, 18 mil de crescimento mensal a partir do mês que vem, né? Isso já é fato, assim, o mínimo é 12 mil que a gente espera, mas a gente está com uma expectativa aí de 18, 16, 18, né? Então, a partir do mês que vem, eu acho que a gente vai voltar a tracionar, vai voltar a crescer, e um crescimento sem soluço, esse é muito importante, crescimento sem soluço. A gente já teve 3 crescimentos com soluço. Soluço é você, da noite para o dia, literalmente, ter 200 mães para falar. Você não consegue falar com 200 mães, e eu não consigo te obrigar a me pagar R$ 3.000 por mês sem conversar com você, entendeu? Desculpa, R$ 3.000 por ano sem conversar com você. Então, é importante, né? É importante a gente ajeitar esses processos. E é o que a gente está focando aqui, entendeu? Investir no orçamento R$ 1.000 por mês, 6 campanhas, trazendo lead aos poucos, e vai entrando no funil, a Evelyn vai fechando, vai fechando, vai fechando, e a gente tem esse crescimento constante de 18 mil, mais ou menos, por mês. E a gente, isso é um ponto. O outro ponto é acabar com a evasão escolar. A evasão escolar do mercado é 12%. A nossa está em volta de 4, 5. Eu quero botar ela em torno de 1, no máximo 2. Se eu consigo isso, eu tenho um crescimento de 20 e uma evasão de 2. Então, eu te entrego um crescimento de 18% líquido, né? Em cima das mesmas bases. Ou seja, eu pego aquele 500 mil que eu fiz no trimestre passado e aumento 20%. Aí eu pego 800 mil e aumento 20%. E aí eu vou aprender a fazer isso. Mais 6 meses para mim, eu aprendo a fazer isso. Aí chega lá em janeiro, pego 200 mil e pronto. Já tenho o processo, já aprendi a demanda, já aprendi a trabalhar no SDR, já aprendi a contratar professor, a minha escola não tem parede, pego 200 mil, tiro essa operação de 2 milhões, jogo para 6 milhões. É a nossa meta, o guidance máximo para o ano que vem. Então eu vejo ano que vem a gente entregando. Esse ano a gente vai entregar 2, 1.900, 2 milhões. Eu vejo ano que vem a gente entregando no mínimo 3,5 e no máximo 6 milhões, né? Então, só para a gente entender aqui, ano passado a gente entregou 600 mil. Esse 2 milhões. Ano que vem, 4 milhões. Então, você tem um GAR, que é uma taxa de crescimento constante, né? Muito alta, entendeu? 600, 2 milhões, 6, 4 milhões, né? Então, é essa big picture, né? Então, é essa big picture que a gente quer montar aqui, que eu acho que a gente está conseguindo entregar. Entendeu, Vinícius? Não sei se ajudou assim. Entendi, legal. Uma outra dúvida, se me permite. Hoje, a maioria dos clientes, eles estão em cursos que a gente poderia chamar de extracurriculares, né? Tipo um inglês que você tem a complementação, ou igual falou, tem o catecismo, né? Que são, vamos dizer assim, cursos que não estão no currículo escolar, ou a maioria dos clientes estão fazendo o currículo, tipo português, matemática, geografia, história, etc. Então, Vinícius, é assim, a gente tem uma base, só para entender a base, 800 matrículas, vamos supor, 700 e, 800 matrículas, 11 países, gente estudando em 11 países, 95% é Brasil, tá? 95% Brasil, deixa eu só botar aí o spotlight, 95% Brasil. No Brasil, 200 cidades diferentes, 200 cidades diferentes, todos os estados, todas as regiões, 200 cidades diferentes. A faixa etária, 80% de 6 a 10 anos, 20% adolescentes e adultos, né? Meninos e meninas, 50-50. Eu acho, não tenho esse dado, mas eu acho, 30% é homeschooling, né? E 70% é educação básica. E agora, pegando a base toda, 100% é extracurricular, né?
Começando com inglês, categoria de inglês, 400 matrículas. Clube de leitura vem depois, 190 matrículas. Aí depois, português, matemática, a gente está muito feliz que abriu agora história e geografia, um curso sensacional. E aí depois você vem alemão, espanhol, latim, curso de catecismo e tal. Qual a nossa ideia? É aumentar a prateleira. A gente tinha um curso que era português para estrangeiros. A gente trabalhava nos Estados Unidos e Canadá. E agora tem 12 na prateleira. A ideia é aumentar para 20. Eu consigo... Você tem uma criança, você delega a educação toda dela para mim e faz uma matrícula única, me paga lá R$900, R$1.000. Então, eu tiro meu ticket médio de 250 e subo para 900. Só com isso, eu peguei a receita de 2 milhões e levei para 8 milhões. Só com isso, sem aumentar cliente. Ah, e o que, que você quer entregar com essa matrícula única? A pessoa, por exemplo, faz homeschooling. E aí ela não consegue fazer, ela não é a vocação dela, ela não tem tempo, então ela delega tudo para mim. Então, uma matrícula online, uma escola online com currículo e tudo mais. E aí, ano que vem, se Deus quiser, a gente tem alguns projetos. Um que já começou, que é a tutoria. Você não quer estudar online, então você contrata a Vitória, ela vai na sua casa, aonde você está, e educa seus filhos. Etiqueta, tal, educação completa dos seus filhos. Aí você paga uma matrícula para mim. Isso é um projeto, está rodando agora em Curitiba e vai começar, talvez, no Rio de Janeiro. Outro projeto é começar uma rede de presencial, uma escola pequena, 20 crianças. Deu certo, outra filial. Deu certo, outra filial. 500 filiais no Brasil. Tá? Isso tudo são projetos. O online está gerando 2 milhões e esses outros projetos estão no pipeline para a educação clássica. Mas você, Vinícius, não gosta da educação clássica. Você gosta do Montessori. Aí eu tenho uma holding que tem uma outra brand que é de Montessori e atende você. E o Lucas Souza não gosta do Montessori, ele gosta do Positivo. E tem uma outra marca que atende Positivo. Então, a gente trabalha o mercado endereçável de educação. Então, entendi. Assim, mas hoje essa matrícula única ela já existe ou é o projeto? Não entendi essa parte. É um projeto. Hoje a gente tem famílias com vários cursos. A ideia é que várias famílias fiquem com vários cursos e depois eu falar assim, Vinícius, você tem 10 matrículas aqui comigo, vamos fazer o seguinte, me paga só uma coisa só e eu te entrego tudo. E aí pronto, e eu vou fazendo isso com todos os contratos, entendeu? Online, a princípio online, porque tem esse projeto de tutoria, escola física, legal. Mas a princípio você tem um projeto de matrícula única para o currículo online. Aí o cara vai aprender português, matemática, geografia, história, ciências por uma matrícula única, já que é a galera tudo na fase de fundamental 1 ali, né? Que é de 6 a 10, galera de alfabetização e tal. É basicamente 5, se a gente pensar no currículo mais enxuto, né? São basicamente 5 matérias ali. Exatamente. E, então é isso, assim, tem muita ideia, o projeto está crescendo rápido, tem uma dor do crescimento, né? Quando você cresce muito rápido, às vezes você não consegue atender com tanta qualidade que você quer, né? Mas assim, o nosso mantra aqui é NPS, Net Promote Score. Então o mercado conhece muito isso, né? NPS, Net Promote Score, é você perguntar para a mãe: mãe, quanto você gosta de mim, de 0 a 10? E eu quero que 99% fique lá no quadrante de promotores, que é 8, 9, 10. Se eu faço isso, essa mãe é a minha vendedora. Na educação, o que mais traz conversão de matrícula é uma mãe falando para outra. E assim, a gente não quer ter clientes, a gente quer ter amigos, assim, a gente quer se aproximar dessas famílias, ajudar essas famílias, ajudar cada uma dessas mães, entendeu? Com a Bárbara na direção acadêmica, com os outros professores, tem um corpo de docentes lá, ajudando, se eu consigo pegar a mão dessa mãe e carregar e ajudar ela, aquilo ali não tem preço. Ela vai ver um valor muito grande e aí vai ficar muito fácil de aumentar o ticket e a gente vai entregar um projeto muito maior do que é hoje e vai conseguir ter um crescimento muito mais rápido do que a gente já está tendo. Então, o nosso foco aqui, eu queria deixar bem claro, que é Net Promote Score, que é segurar na mão da mãe e, assim, é ser amigo daquela mãe, né? Isso é muito importante, ser... relacionamento, entendeu? Isso é muito importante. Se a gente consegue ser amigo dessas pessoas, dessas famílias, ajudar essas famílias,
Então, ali o resultado é consequência, entendeu? O resultado é consequência e a gente cresce muito rápido, entendeu? É, e se uma dessas mães é uma influenciadora que tem aí uma audiência de 1 milhão de outras mães, né? Aí você vê o tamanho da projeção. Uma outra dúvida É, é mas qual. Vinícius, deixa eu só te cortar um pouquinho, desculpa, mas a gente não queria se basear. Um autor que eu gosto muito, que é o Conrado Adolfo, do Rio de Janeiro, ele fala sobre marketing, ele é um cara muito bacana, e ele fala assim: eu não quero depender a minhas contas com a ajuda das pessoas, assim, né? Não quero depender se a pessoa vai falar ou não de mim, né? Então, a gente quer fazer uma operação. Se você olhar a nossa operação hoje, tem 800 contratos. Cada contrato representa 0,6. O contrato mais. O maior contrato, que a pessoa lá paga R$ 1.000 por mês, representa 0,6. Ou seja, a sua receita está muito dispersa. Se uma mãe sai, a sua receita não cai. E outra coisa, não depender de influencers, não depender de pessoas, mas ter uma campanha que é essas R$ 1.000, entendeu? Então, você tem uma campanha diversificada, uma receita diversificada, professores diversificados, você não depende de cada professor. Se um professor morreu, um professor saiu, você não depende dele. Então, a gente bate muito na tecla assim, de não depender de um cliente, de um professor, de uma campanha. Isso é tudo bem diversificado. Não, eu entendo perfeitamente, não depender. Mas se você tem estrutura para quando essa influencer ir lá te mencionar e aí você conseguir absorver toda a demanda que ela gerar, sucesso, entendeu? A questão é, você tem pessoas chaves usando o seu produto e gostando, top, entendeu? Essa é a questão que eu visualizei. E o seu professor hoje ele ganha hora-aula ou ele é contratado? A ideia é que todo mundo aqui siga a carreira na empresa, fique só aqui, CLT, Operação Brasil, né? Estados Unidos vai ser outra contratação, porque Estados Unidos a gente quer contratar os americanos, né? E talvez a gente faça uma holding e aí tem a empresa do Brasil já aqui, né? E pega a empresa dos Estados Unidos está apartada. A gente quer pegar e jogar aqui numa holding única. Mas aí cada país você tem a legislação. Vamos falar sobre o Brasil. Brasil, a ideia é que todo mundo CLT, plano de saúde, papapá, carreira solo aqui, que o professor fique só aqui 24, o dia todo, né, com a gente e siga a carreira aqui, né? E tenha orgulho de botar o nosso uniforme e tudo mais, né? Com isso, a gente garante que o professor fique aqui com a intenção aqui, né? Se o professor está aqui, aí está trabalhando cultura, está trabalhando no Brasa, está trabalhando no Wizard, que são players aqui do mercado brasileiro, então ele fica com a cabeça em vários lugares, né? A ideia é que a gente pudesse remunerar bem para o cara ficar só aqui com a gente, entendeu? E respirar a nossa cultura, né? Que é diferente desses outros players. Hoje todos os seus professores já são contratados em CLT. Não, uns sim, outros não. A ideia é que a grande maioria fique. Mas depende, tem casos específicos, né? Mas a grande maioria sim, né? Ah, assim, contratação não é tão importante. O importante que eu quero dizer é assim, é que o processo fique aqui, que ele siga a carreira e ele respire só a nossa cultura. Não a. Isso eu entendo aqui, a contratação é cara, né? Você faz Não, eu uma sei que é operação. caro, mas aí você, professor, assim, bom professor é difícil você conseguir, e se você embora, então a ideia é que a gente sempre paga um pouco acima do mercado, mas também o valor que ele gera é maior e a gente consegue ampliar a margem, entendeu? Quando uma mãe vê um professor bom, ela tem uma elasticidade no preço, ela deixa a margem aumentar, entendeu? Ou eu posso contratar professor baratinho e aí vai dar evasão monstruosa, entendeu? Entendi. Bom, é isso aí, basicamente. Minhas dúvidas são essas aí. Muito bom, sensacional. E aí, Caliano, tudo bom? E aí, Marcos, muito bom falar com você de novo, acompanhar os resultados de vocês. Antes eu estava em Legal. casa, agora já estou aqui na loja de novo. A gente está fazendo uma semana maluca aqui, então tá uma doideira aqui, graças a Deus. Bem, a minha dúvida é a seguinte: eu vi que você está preparando o primeiro round aí para o ano que vem, de 200 mil. E eu queria entender um pouquinho mais qual o plano com esse dinheiro, visto que com a geração de caixa daqui até o final do ano, dado que teve também ao longo desse ano, você já teria por volta disso
de lucro. O que você pretende fazer com essa grana e em torno de quantos por cento você quer abrir mão nesses 200 mil? Então, no Investor Day que eu fiz do ano passado, o valuation era 3 milhões e meio. Isso já tem 6 meses, né? Então, 200 mil daria aí 5%, 7%, alguma coisa assim, né? Mas isso é valuation do ano passado. Eu teria que fazer um outro valuation que eu ainda não tive tempo de fazer. Ano passado estava dando prejuízo, né? Esse ano já está dando lucro. Então, aí você muda um pouquinho o valuation. Mas eu ainda não tenho valuation. Posso fazer aqui, tenho que fazer algumas previsões. Esse ano, Kalian, a nossa operação, eu acho que não está muito boa, né? Porque você está entregando muita receita, mas você não está entregando margem. A margem está muito apertada. A margem que a gente vê para fechar o ano é de 6%, né? Ou seja, na educação a margem é baixa. Na educação a margem é de torno de 12% para baixo. Mas 6% é muito baixo, né? Então, a gente acha que... Tudo bem que a gente está focando no crescimento. Primeiro você entrega volume, depois vem a margem, né? Mas, enfim, ano que vem a gente acha que é uma margem sem nenhum investidor, já é uma margem de 15%. E aí você tem um valuation para isso, né? Você está falando de 500 mil de lucro líquido por ano que vem. 500 mil você multiplica aí por algumas vezes, e aí você acha o valuation. Esse número eu não tenho agora, Kalina. Vocês só fazem perguntas difíceis, só coisas que eu não tenho. Mas é porque essas coisas dão muito trabalho e eu não consigo parar, fico na operação, né? Mas eu consigo entregar, com certeza, antes do... Eu faço o Investor Day, né? Ano passado foi o segundo, em dezembro agora vai ser o terceiro. Aí no terceiro eu abro o valuation, eu abro o guidance para o próximo ano, eu abro a rodada de investidores, que é 200 mil, e vamos ver se a gente consegue, né? É uma coisa um pouco difícil, porque teria que ter muita gente, né? Mas é uma coisa que a gente está sonhando aí. Só mais uma coisa. Você falou, citou aí alguns projetos que estão em andamento, que estão na cabeça, as regionais, a matrícula única que já está rodando. Teria como, Marcos, acho que para a gente vai ficar mais fácil a visualização do andamento desses projetos se eles estivessem pontuados. Simples, assim, Assim, isso é ótimo, Kalian. Essa reunião está sendo gravada, né? Então, eu de vez em quando fico escutando as reuniões passadas e aí eu vou anotar essa questão do Vinícius, do Long Time Value e tal, isso é maravilhoso. Mas é uma coisa que é muito, assim, gasta-se muita energia para entregar esse número. Então, não sei se eu consigo entregar. Agora, o do Kalian é mais fácil. Eu pego um papel aqui e faço valuation rapidinho. Consigo entregar. E o status de projeto também é fácil, eu consigo entregar, só botar um quadrozinho aqui e entregar. Então, essas duas do Kalian, eu acho que eu consigo. Agora, do Vinícius, é muito complexo fazer esses cálculos. Eu sei a energia que eu tenho, o time aqui, né? Então, todo mundo está trabalhando demais. Então, meio difícil, mas é uma coisa que eu queria entregar, com certeza. Entendeu? Mas sim, vamos ver se a gente consegue, em setembro, mostrar isso para você, Kalian. Uma observação legal agora, né? A Wiser Educação acabou de adquirir a Conquer, então acredito que o mercado de educação brasileiro vem bem aquecido nesses últimos anos, onde a gente tem, por exemplo, o Grupo 3G adquirindo aqui no Rio a Cultura Inglesa, a Eleva, o Pense, a Wiser Educação está investindo aí com alguns bilhões, estão vindo aí para anunciar já mais 3 aquisições no mercado de educação. E eu estou esperando aqui a reunião que você venha falar também que foi adquirido, fomos comprados. Eu estava lendo o Valor Econômico essa semana, aí eu estava vendo que o grupo Vitro comprou a Cesumar aqui do Paraná, né? Aí eu estava vendo aquela negociação, né? Eu estava pensando assim, poxa, como é que eu vou brigar com esse Golias aqui, né? Mas, enfim, Vinícius, o nosso sonho também é grande, né? Eu não acho que tem espaço para todo mundo, eu acho que tem que ser uma briga mesmo de um pegar o outro, né? E eu queria entrar nessa briga. Então, só para você saber, Vinícius, a gente tem um roadmap de 10 anos, né? Faltam 8. Daqui a 8 anos, a gente queria estar na Bolsa de Valores de Nova York, sonhar em grande, ficar aí a quem? Vamos ver se a gente consegue. A nossa família, além desse projeto, já investe em ações aqui nos Estados Unidos há vários anos, mais de 10 anos.
E a gente tem participações em outras empresas de educação, como a Kroton, como a Edu, que são empresas maravilhosas. E a gente quer entrar em outras, como a Ânima, como a outras. A gente quer ter uma participação em outras empresas de educação, né? Então, a família Gomes, né, que é a dona desse projeto, 99% desse projeto é da família Gomes. Então, a ideia é que tem uma holding de empresas, né? E no setor de educação tenha várias e a educação clássica. E a gente consiga botar ela para a bolsa, né? E ela começar uma temporada aí daqui a uns 6 anos, 7 anos de M&A, né? Merger and Acquisition, que é você comprar os players, né? Claro que esses são muito grandes, não seria esse, claro, né? Mas enfim, vamos ver, né? Quem faz um trabalho bom consegue. Eu sei que é quase muito irrisório aqui que eu estou falando, porque, poxa, eu não entrego nada e os caras são milionários, bilionários. Mas eu acho que o nosso produto é bom e a gente consegue chegar lá. Vamos ver, daqui a uns 10 anos a gente revê essa gravação e ver o que aconteceu aí. Então, pessoal, eu queria agradecer a todos. Infelizmente, nosso tempo está acabando. Eu tenho uma outra reunião aqui agora, mas eu gostei muito dessa participação. É muito mais do que mostrar resultados, conversar, né? Tem o Milton, né, que me ligou, queria marcar uma reunião comigo, tal. Eu vou mostrar isso aqui para ele vai gostar. E é isso, conhecendo pessoas que possam ajudar, mas futuramente vocês poderiam participar aqui da tem duas pessoas que já participam, né, a composição acionária, eu e a Bárbara com 99% da mesma família, né? E mais dois sócios que têm 0,16, se eu não me engano, né? E eles recebem dividendos todos os meses. E o dividend yield já vai bater mais de 10% esse ano, né? Então, acho que é um investimento muito bom para vocês, além do que é um projeto maravilhoso que está ajudando muitas famílias no Brasil, né? Então, é isso. Muito obrigado pela participação. Desculpa essa reunião ser um pouquinho mais rápida esse mês, mas fiquei muito, muito feliz em ter todos vocês. E até mês que vem, até setembro. Tchau, tchau. Excelente, Marcos. Tchau, tchau. Tchau, tchau.